Ocupando cerca de 20% do planeta Terra, o Oceano Atlântico foi palco no passado das grandes navegações espanholas e portuguesas. Pouco mais de 500 anos depois de enfrentar o desconhecido para descobrir o novo mundo, Portugal lidera agora uma nova empreitada. Dessa vez, o destino é o próprio Atlântico, com a criação do Centro Internacional de Pesquisas Atlânticas, o Air Center. A declaração de Florianópolis é um passo muito importante na criação de um acordo internacional. Esta declaração hoje cria uma comissão de instalação e define o conjunto de instituições que servirão de fundadores à instalação do Centro Internacional de Investigação do Atlântico, o Air Center. Ao todo, 11 países e a comunidade europeia discutem a implementação do Air Center. Esse grupo de trabalho, justamente integrado por países que têm uma vinculação grande com o Atlântico, banhados pelo Atlântico, agregando também outras comunidades, vai nos permitir obter esses avanços com essa integração, com essa troca de conhecimento e com o desenvolvimento de trabalhos em conjunto. É pelo Atlântico que vai e vem boa parte do que o Brasil vende e compra lá de fora. O oceano também garante ao país quase 7.500 quilômetros de praia, boa parte delas com fama internacional. Se chove demais ou a seca prolongada, a resposta pode estar no Atlântico, que também pode responder questões energéticas e até espaciais. Mas o Atlântico também pode trazer respostas para problemas que afetam de forma mais específica a vida de cada um de nós, como a nossa escolha pelo que comer. À medida que você pesquisa, desenvolve ciência, desenvolve tecnologia, imediatamente tem o uso disso do ponto de vista do benefício social ou do benefício econômico. O conhecimento que for produzido por todos os países seja partilhado e, sobretudo, seja transformado para propiciar empregos e novos produtos para a humanidade, ao fim e ao cabo. Na reunião de Florianópolis, os representantes dos países assinaram um documento que traz os próximos passos no planejamento do novo centro de pesquisa, como a criação da comissão responsável por fazer o projeto sair do papel e as instituições fundadoras. Até o final de 2018, pesquisas já devem estar sendo realizadas no âmbito do Air Center. Precisamos nos mobilizar, precisamos sensibilizar os nossos parlamentares, seja aqueles que estão nas câmaras municipais, nas assembleias legislativas, no Congresso Nacional, de que o Brasil precisa investir mais em pesquisa, em ciência, em inovação, porque não há nenhum país do mundo que conquistou crescimento, que conquistou qualidade de vida, que superou a diversidade da conjuntura econômica sem investir de uma maneira bastante expressiva em pesquisa, em ciência e inovação.